Om Shanti. Bueno, estamos aqui solo para aclarar algo muito pontual. Quando tu escutas tradução por Zoom, há uma opção. Então, vamos a trabalhar em el computador. En el celular é bastante fácil, em realidade, é muito mais fácil esse aspecto, ok? Porque é só uno ir e pulsar os três pontitos que aparecem bem abaixo. Tocas na pantalla, aparecem três pontos abaixo, das um clique e eliges a tradução. Aqui vamos a mostrar para vocês em um vídeo, ok? Para ver como se faz, porque há muitos que têm problemas. E particularmente em um aspecto, que é o hecho de que em Zoom, o que eles hacen é bajar o áudio original, de forma que tu escutes a tradução mais alto, pero de fundo está o áudio original, que muitos les gusta e preferem. Pero alguns equipos não funcionam muito bem com isso, e algumas orejas tampouco. Então, a ideia é que a alguns les gusta apagar o sonido original, pum, e assim se queda solo. De repente, Mohini Ben aparece falando com a voz de Marcelo. Então, se isso passa, já é bueno saber como manejar. Ou seja, se há uma discrepância e tu não logras escuchar a tradução, isso ajuda. O problema é que sonido original, aí estão as músicas que vão a tocar, os sonidos extra que vai passar. Já, por exemplo, se aparece um vídeo onde aparecem os pajaritos aí cantando, tu vas a perder tudo isso. Então, tenha em conta isso. Então, muita gente que reclama não escutou nada é porque desabilitou o sonido original, então obviamente não vai escutar, ok? O que passa. O tradutor não vai ser só para satisfazer que tu escutes o pajarito. ¿Ya? Então, entenda bem isso. De novo, em las traduções há dois sonidos. Um sonido é do tradutor, que é o que tu queres escuchar e deve ser mais duro. O outro sonido é o sonido original, os carros que passam, os pajaritos que cantam, já todas as coisas extra, a voz de Sistema Mohini, tudo isso. Em alguns equipos e algumas orejas também, pode que isso não funcione bem e tu prefiras mutar, ou seja, callar o original. Isso passa, recuerda, tu não vas escutar nada mais, não vai escutar música nem nada. Então não podes dizer, não escuto a música, se tu mutaste o sonido original. Em Zoom, tu podes mutá-lo e desmutá-lo. Podes cambiar a qualquer momento. Assim que é muito fácil e muito prático também. Ok? Então vamos a ver. O vídeo é muito cortito. Então o que vou fazer é poner uma vez, dar-te um minuto de reflexão. Um pouquinho menos de um minuto, porque senão se me vai, não? E de novo repetir-lo. Bueno, agora. E ao final, se me olvidou, vamos a meditar um ratito. Um minutito ao final com baba. Bom, gente, isso é típico de Zoom, tu aparece uma pantalla chica. Mira, abaixo estão os três pontitos. Tu podes ver aí, mi mouse bajou, aí aparece. Pero se tu agrandas, aí aparece o mundito que representa a interpretação. Se tu não tens isso grande, não aparece. Aí tu eliges a língua, listo, já estou no idioma espanhol. Pero agora vou silenciar o áudio original. Então, a partir desse momento, eu não escuto nada. E posso cancelar esse silenciar e posso escutar de novo o áudio original. Primeira vez. Então, de novo, a pantalla de Zoom normalmente aparece chica. Então, abaixo aí os três pontos, das clique e vai aparecer a interpretação. Mas se queres ver, é só agrandar a pantalla de Zoom. Aí aparece o mundito, aí o ícone. Vê abaixo, das clique, estou no computador, eliges o idioma. Já estou em espanhol, abaixo aparece esse. Agora vou de novo e elijo silenciar o áudio original. Assim, eu não vou escutar os sonidos de fundo. E posso cancelar isso a qualquer momento. Om Shanti.